Fala galera, beleza? Bem-vindo ao canal Shift Aulas. E hoje eu vou te contar um pouco do que você vai encontrar aqui no canal. Então, vamos lá! Tutoriais. Provavelmente você chegou aqui porque eu te ajudei a resolver algum problema. Estou certo disso? E esse é o intuito principal aqui do canal. Resolver os seus problemas habituais com clareza, sendo do seu computador, ou até mesmo do seu smartphone. Unboxing e review. E aí, será que esse produto vale a sua compra? Sempre que eu compro um produto legal, eu trago aqui para o canal e faço uma avaliação de ponta a ponta para ver se realmente ele vale a compra. Hackintosh. Se você gosta do mundo Apple, vai curtir ainda mais os vídeos sobre Hackintosh. É onde eu mostro passo a passo da instalação do sistema da Apple em um computador comum. Mas não é só isso. Além da instalação, eu trago também algumas dicas e também algumas informações para você montar aí o seu Hackintosh do zero. Mas e aí? Curtiu? Então se inscreva que você terá isso semanalmente e muito mais. Falou e até o próximo vídeo!